Fala, meus amores, como é que vocês estão? No vídeo de hoje, Renanzinho, ó, quanto investir para ter uma renda aí de R$ 1.412,00 aproximadamente? Claro é. Exatamente um salário mínimo no teu bolso, investindo em fundos mobiliários. Quanto será que você tem que investir? Vamos falar disso aqui no vídeo? Que é interessante, ganhar um salário mínimo no bolso por mês ajuda muito. Hoje em dia o brasileiro já está atento nisso. Então... Vamos falar aqui quanto você precisaria ter investido para ter uma renda passiva, quando você. Né, coloca ali, fica até o final do vídeo, a gente trouxe aqui também uma maneira de uma carteira diversificada. Né, completamente diferente os fundos. Que é para você saber, meu amor, que é importante. Não vai investir só num fundo. E antes, pessoal, da gente começar esse vídeo, Renan, que é muito interessante falar de aposentadoria, nós vamos falar do nosso parceiro, que é a Gol Bravo. Turma, você que tem dívida, Cartão de crédito, meu Deus, me embananei. cheque especial, Carol, o que, que eu faço? Calma, tem uma solução. Hoje você pode estar tá pagando os juros abusivos, porque o banco cobra e cobra caro. Então a gente trouxe uma solução para você. Poxa, Carol, eu tenho dívidas aqui, tô me embananando, não sei o que fazer, virou uma bola de neve. A gente trouxe aí. Tem casos aí que até multiplicou a dívida. Né, Renan? Não é só a dívida, os juros já multiplicou por 10, por 20. E vai indo essa bola de neve. Você não vai deixar isso barato. Você vai pagar de uma forma mais tranquila. Tá certo? Não é certo pagar esses juros abusivos. E detalhe, cabe no teu bolso, porque eles fazem um planejamento individual, personalizado para você saber quanto você vai pagar ali por mês. Poxa, Carol, eu posso pagar tanto por mês. A GoBravo vai fazer tudo isso para você. Vai te auxiliar em muito. É uma multinacional. É, tem bastante, né? Tem anos aí. Tem muitos seguidores que falam bem da GoBravo. Então, Vamos deixar aqui, tá certo, pessoal? No link tem uma descri... aqui na descrição tem um link da GoBravo. Vai lá, clica, tira também as suas dúvidas, tá certo? Conta o seu caso, explica o seu caso, vai lá e saiba que ele pode, eles podem sim te ajudar aí a sair dessa dívida com juros abusivos. E a GoBravo, pessoal, disponibiliza uma planilha, olha que legal, uma planilha de organização financeira chamada Na Ponta do Lápis porque tem que se planejar, tem que se organizar financeiramente. Então a pessoa que quer começar a investir, ela tem que ter ali uma organização, tem que ir por etapas, tá, turma? Tem etapas importantes, quitar as dívidas, se organizar financeiramente e aí sim você, que é muito esperto e esperta, vai começar a investir com tranquilidade. Vamos disponibilizar essa planilha, Renanzinho? Vai estar no link da descrição. Tá na descrição, é só clicar no link. Tá certo meu amor, vai no link, veja gratuitamente essa planilha e lembra Gol bravo com você até o fim das dívidas. Vamos resolver isso de juros abusivos. tá certo tá aqui na descrição do vídeo o link para você e no final do vídeo eu trouxe aqui com você uma planilha de simulação para você estudar para você ver né e eu mostro quanto que você precisa investir exatamente para ter na né, fundos imobiliários. Uma renda passiva aproximadamente de R$ 1.421,00. Tá certo? Vamos falar os fundos, Renanzinho? O primeiro fundo que a gente trouxe é um fundo do tipo papel. Investe aí, como a gente sabe, em títulos e cartas aí de crédito, né, nos famosos CRIS, que é o KNCR11. Vamos dar uma olhada aqui no investidor 10. Olha lá, algumas informações. É do Grupo Quiné, um grupo enorme do Banco Itaú. Faz uma belíssima gestão. A cotação hoje é R$ hoje. Aproximadamente R$ 104,05. Teve um dividende de pago ali nos últimos 12 meses, de 12,18%. PVP está em 1,03%. Uh, por esse indicador, um pouquinho caro, mas para mim um excelente fundo. Liquidez já era 10,77 milhões. Excelente, liquidez variando para cima: 25,18%. A gente vê algumas informações, como eu falei, um fundo do tipo papel. 5,78 bilhões de patrimônio, excelente patrimônio. Pagou um último rendimento de um real e a taxa de administração, 1% ao ano. E aí a gente vê aqui, paga dividendo? Vamos dar uma olhada? Olha lá, a gente tem aqui a tabela, é mensal, tá certo? E a gente vê os dividendos, olha lá, teve até um pico aqui, aumentou, né? O aumento aqui da taxa Selic, o aumento da, do CDI, né? Esse fundo também aumenta, porque atrelados, os fundos de papéis atre... muitas vezes são atrelados a essas taxas. A gente vê aqui, vamos dar uma olhadinha. O próximo tipo, a gente trouxe outro de fundo imobiliário ou de lajes corporativas, tá, turma? Voltado aí para prédios comerciais, a gente vem aqui e traz o RCRB11. Vamos olhar aqui o RCRB11, é o Rio Bravo, aqui, corporativa, que faz a gestão. A gente vê a cotação hoje aproximadamente: reais R$ centavos pagou dividendo de olha lá, mesmo passando momentos difíceis. 7,01% PVP descontado aqui, ó, aproximadamente 0,71, ou seja, quase 30% de desconto, tem uma liquidez diária de 959 milhões, quase 1 um milhão, e a variação para cima 13,88%. A gente vê aqui algumas informações. É um fundo do tipo tijolo, como eu falei, investe em lajes corporativas. Tem uma taxa de administração de 0,7% ao ano. Um valor patrimonial de aproximadamente oito vamos por milhões. Pagou o último rendimento de 0,93. E olha lá, paga dividendos, a gente vê aqui, recorrente, está pagando, né, pessoal? Passando momentos difíceis, mas está pagando, a gente vê aqui na Barra Azul, remunerando os seus cotistas. Vamos dar uma olhada aqui, lista de imóveis. Tem sete ativos em São Paulo e dois no Rio de Janeiro. Olha lá aqui, tem JK. Financial Center aqui em São Paulo, Parque Cultural Paulista, são regiões boas aqui também em São Paulo. Então quer dizer, a gente dá uma olhada aqui, ó, Candelária Corporate lá no Rio. Então tem sete ativos numa capital importante, São Paulo e Rio de Janeiro também. Dois ativos, tá certo pessoal? Volta para cá, foi um fundo afetado, tem fundo de laje muito descontado. Por quê? Apanhou muito na pandemia. Para longo prazo vai recuperar? Na minha visão, sim. Carol, você está comprando fundo de laje? Sim, por quê? Está barato, tá descontado e é, e tem bons fundos aí. Para longo prazo, turma. Não é para comprar agora, achada ah, daqui a um mês, vai... Calma lá. Vamos para o próximo fundo, que é o MOL 11. Fundo, ó. Vamos ver aqui no investidor 10. Fundo de shopping. O shopping continua sendo entretenimento do brasileiro. A gente vê aqui, né? Mols Brasil Plural faz a gestão. A cotação hoje é aproximadamente 107,45. Pagou um dividend de 9,40%. O PVP ainda mostrando um desconto, 0,91. E a liquidez diária, 3,40 milhões. Muito boa. Tá subindo. Está descontado, mas está subindo 6,74%. E aí a gente vê aqui, olha lá, né? Algumas informações, segmento shopping, só shopping investe. A gente tem 1,55 bilhão de valor patrimonial. O último rendimento 0,87. Pagou uma taxa de administração de 0,50% ao ano. E aí a gente vê aqui os dividendos. Olha lá, na pandemia apanhou, não tem como. Os shoppings apanharam, infelizmente. Mas já volta a se recuperar. Está pagando dividendo. Mol 11 para mim, um fundo com bons ativos. Até vamos dar uma olhadinha aqui no investidor 10. Olha lá. Sete shoppings no Rio. Quatro em São Paulo, e Pernambuco, Alagoas e Bahia tem um shopping. A gente vê aqui, ó, Shopping Parque Sul, Rio de Janeiro. Shopping Taboão em São Paulo. Maceió Shopping. Então, bons ativos, bem diversificado, Né? Volta pra cá. A gente trouxe aqui um fundo também de galpão logístico. Olha como a gente trouxe diversificação, Renan. Que é para todo mundo saber um pouquinho de cada fundo. Antes de mais nada, eu quero saber o seguinte, Renan. Você que tá aí, investe por qual corretora? Porque a turma tem dúvida, né? Ou vai começar ou tá investindo. Qual é a corretora que você usa? Comenta aqui embaixo, cara. Eu uso a Rico? Eu uso a Clear? Eu uso a Toro? Eu uso a XP? Eu uso. Qual é a corretora? Eu uso a do Nubank? Qual, qual é a corretora que você utiliza? Comenta aqui embaixo com a gente. E o que, que você acha? É boa? Tá funcionando? Recomenda? Ajuda aqui a turma. Ah, eu uso o Banco Inter. Por quê, pessoal? Porque a pessoa vai lá, olha e fala: opa, estão falando bem, então também já estou. Tô... Ajuda, ajuda os seus colegas que estão aqui. Vamos falar o próximo, é o HSLG11, tá certo? É um fundo do tipo galpão, logístico, logística, tá no setor logístico. Vamos olhar ali no investidor 10? Tem aqui a cotação R$ 88,80, aproximadamente, pagou dividend yield ali nos últimos 12 meses de 10%, PVP ainda mostrando desconto em 0,85 aproximadamente hoje, tem uma liquidez ali de R$ 896.053. De liquidez e a variação subindo 3,92%. Como eu falei, algumas informações: investe aí no segmento logístico, indústria e galpões. A gente vê aqui: tem 1,32 bilhão de valor patrimonial, 0,74 centavos foi o último rendimento, e tem uma taxa de administração de 0,95% ao ano. Paga dividendo, olha a barrinha azul mostrando o pagamento de dividendo, recorrente aos cotistas, está aqui. É um fundo para você estudar, não é recomendação de compra, tá turma? E aí a gente vê os ativos, tem dois ativos em São Paulo, um no Paraná, um Amazonas e um em Minas Gerais, olha aqui os galpões estão aí, Galpão Arujá em São Paulo, Galpão Manaus, né? E a gente vê aqui Itapevi em São Paulo, tá aqui, a gente trouxe algumas informações. Volta para cá, Carol, eu não tenho tempo de estudar. Cada fundo imobiliário. Tudo bem, não vai fazer cagada na carteira. Vou colocar 30 fundos, Carol, mas eu não sei nenhum. Não faça isso. Então a gente trouxe aqui um fundo de fundo. O que é isso? É um fundo grande que investe em outros fundos. É uma gestora de fundo. Exato. O gestor fala: opa, vou buscar aqui rentabilidade entre os fundos. Tá errado? Não, turma. Tem gente que começa por esses fundos. Errado é não investir. Errado é não investir ou investir errado e é fazer cagada na carteira, turma. Então aqui a gente traz o que para você estudar. Não é recomendação. Você daqui ah, e vou sair comprando tudo. Não, meu amor. Estudos, fundos tem o um RI lá no, no Google. só dar um Google. RI, fundo tal, você vai ver os fatos relevantes, você vai ver melhor. Não deixe de fazer isso. Vamos dar uma olhada, pessoal. É o cafof 11. A gente trouxe aqui. Ele que é gerido ali pelo grupo, grupo Quinéa, investidor 10, vamos ver algumas informações. Cotação R$ 87,20 dividendo de entrega 11,30%. PVP ainda com desconto, aproximadamente hoje em 0,92. Liquidez diária é 1,80 milhões e variando para cima por 11,76%. A gente vê algumas informações, é um fundo de fundo, olha lá, 0,92% taxa de administração. Ao ano, a gente vê aqui 669,80 milhões de patrimônio e pagou o último rendimento também 0,80. E aí, nós trouxemos o último fundo. Mas antes, você que tá aí, meu amor, já deu o seu like no vídeo? Já deu o like. Então vem aqui e se inscreve no canal. Por que, que você vai se inscrever, criatura? Porque não é só esse vídeo que você vai assistir. Tem fundo, vai, oh, fundos novos. Também tem fundos novos que nós vamos trazer. Mas tem vídeos novos que a gente vai trazer e tem os antigos. Vai lá olhar o canal. Lá para trás tem um monte de informação. Então você já vem aqui, se inscreve e ativa o sino para você saber quando chegou um no, no vídeo novo. Vamos falar um último fundo, que é um fundo híbrido, tá legal, turma? Ele tem aí, né, ele recebe aluguéis de empreendimentos imobiliários. Vamos dar uma olhada, mas também recolher aí títulos, né, como a gente fala, investe também em fundos de papel, por isso que a gente fala que é híbrido. Tem uma parte de fundo de tijolo, tá certo? E outra de fundo de papel, que é o caso do ALZR11, tá aqui, ó. A cotação hoje, aproximadamente centavos. Dividende de entregue nos últimos 12 meses, aproximado de 8,88%. PVP em 1,03%. Liquidez diária 2,01 milhões. Muito boa a liquidez. E variando para cima, 4,80%. A gente vê algumas informações. Olha lá, segmento híbrido. Mais focado em fundo do tipo ali, tijolo. A vacância aqui, 3,50%. Uma vacância baixa, ou seja, está pouco vago, na minha opinião valor patrimonial 1,04 bilhão e a taxa de administração 0,25 0,20 perdão ao ano como eu falei por cento ao ano pagou o último rendimento de 0,73 olha lá o dividendo a barrinha azul vai estudar tá certo olha ali né tá aqui claramente quanto paga de dividendos e aí a gente vê os ativos que eu falei de tijolo são 14 ativos em São Paulo e dois no Rio de Janeiro a gente tem aqui BRF Guarulhos IPG em São Paulo, a gente vê aqui atento no Rio de Janeiro. Veja também os inquilinos, são bons inquilinos? Isso importa, tá certo? Agora volta para mim. Quantas cotas desse fundo eu precisaria ter na minha carteira para ter uma renda passiva de um salário mínimo? Renan, de um salário mínimo você ganha por mês, quanto é que você teria que ter de cotas desse fundo? E aí nós vamos falar aqui, vamos fazer essa simulação para você nós trouxemos aqui. Então vamos lá falar sobre os fundos, tá aí na tabela. Temos aqui o KNCR11, a gente vê aqui a quantidade de cotas 275 e daria um rendimento de R$ reais. O próximo fundo é 11 a gente vê ali a quantidade de cotas 300 e o rendimento R$ 279. Reais. A gente vê aqui o MOL11

rendimento R$ reais e setenta centavos. O valor investido seria de 181.364 reais aproximadamente, e o rendimento R$ 1.428,90 todos os meses aí no seu bolso, uma, um valor aí maior que o salário mínimo, receber um salário mínimo, que maravilha. Então, para ter um rendimento passivo mensal de um salário mínimo, Turma, em vez de você ficar botando lá no INSS que você vai receber uma merreca no futuro, olha para os fundos imobiliários, tá certo? Investindo nesses ativos, você precisa ter, teria ter pouco mais de 180 mil reais aí em cotas de fundos imobiliários. Renan, nós perguntamos aqui, qual é a corretora que você usa para investir? Comenta aqui embaixo com a gente, turma. Por quê? A pessoa quer saber. Então compartilha aqui embaixo com os colegas. É boa? está gostando do atendimento? E também porque a gente puxa orelha, viu? A gente está aqui lendo. A gente vai falar lá com as corretoras também, de que vocês investam da melhor forma possível. E eu sempre falo: vou ao Brasil, não posso fazer assim que eu estou operada. Vou ao Brasil. Quem investe futuro agradece, meu amor. Fiquem com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo.